Olá, queridos. Nós estamos na nossa terceira parte do Vida Vitoriosa na Graça, da aula 15, Graça para Frutificar. Essa terceira parte nós vamos falar sobre frutificando na sua vida. Antes de semear e colher na vida de outras pessoas, precisamos gerar sementes em nós, em nosso estilo de vida, na forma de adorar a Deus, e isso é possível através da plenitude do Espírito. Nós vamos estudar agora passos que nos auxiliam a gerar frutos internamente. Então é muito importante nós darmos frutos, falarmos de Jesus para outras pessoas, mas termos uma transformação interna, termos a plenitude do Espírito Santo vai garantir que a gente tenha autoridade para estar falando para outras pessoas sobre Jesus. Em Jeremias 17, 7 e 8, o versículo vai falar: "Mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Ele será como árvore plantada junto a águas e que se estende as suas raízes para o ribeiro. Ela não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas estão sempre verdes. Não ficará ansiosa no ano da seca, nem ficará sem dar frutos." Então, para frutificarmos, precisamos ter raízes. E as raízes vão nos ajudar a enfrentar as situações de desconforto em nossa vida. Ali no versículo fala que a árvore que é plantada perto do rio, ela tem as suas raízes profundas e ela, mesmo em tempo de seca, ela vai o quê? Dar frutos. E na nossa vida é a mesma coisa. Se nós estamos com as nossas raízes aprofundadas na palavra de Deus, mesmo que tenham desconfortos ou provações na nossa vida, nós vamos continuar dando frutos. Sejam limitações emocionais ou físicas, as raízes vão garantir, além da sobrevivência, os frutos. E como cultivar raízes espirituais? Se aprofundando no solo que é a palavra de Deus, lendo, meditando, memorizando e obedecendo a palavra todos os dias. Não basta apenas ter um plano bíblico e ler a palavra. Nós precisamos ler e trazer ela para a nossa vida. Essa leitura da palavra tem que ter mudança, tem que gerar mudança na nossa vida. Por isso que memorizar, meditar e obedecer a palavra são muito importantes. As nossas raízes, então, elas estão aonde? Na palavra de Deus. O segundo passo é eliminar as ervas daninhas. Em Lucas 8, 11 a 14, vai falar sobre a parábola das sementes, e ela vai falar: "A semente é a palavra de Deus. As que caírem entre espinhos são os que ouvem, mas ao seguirem seu caminho são sufocados pelas preocupações, riquezas e pelos prazeres dessa vida e não amadurecem." Então, para frutificarmos, precisamos cuidar do solo, eliminando as ervas daninhas, pois elas enchem e sufocam o nosso vigor, o seu vigor espiritual. E quais são as ervas daninhas em nossa vida? O versículo de Lucas vai dizer que são as preocupações, as riquezas e os prazeres dessa vida. E as preocupações, as riquezas, os prazeres da vida, elas sugam o tempo e a energia e o nosso dinheiro e impedem. Nos impedem você de frutificar, de produzir fruto espiritual. As preocupações, elas nos tiram o quê? Do foco que é Jesus Cristo. As riquezas, às vezes, também. Você troca as coisas espirituais pelas coisas materiais. E os prazeres da vida, você negligencia, você não vive a palavra de Deus a fim do quê? Do lazer. Você não prioriza. Deus tem que ser prioridade na nossa vida. Então, por isso que as ervas daninhas, elas podem e danificam muito a nossa vida espiritual. Nós temos que cuidar da terra, da nossa terra, do nosso solo. E uma observação importante, que não precisamos fazer nada para cultivar as ervas daninhas. Elas surgem da nossa negligência. Se você já teve um jardim na sua casa, você vai saber.
Você não precisa plantar erva daninha para aparecer erva daninha no seu gramado. É apenas você não cuidar dele. Você não cortar, você não arrancar essas ervas daninhas, daqui a um tempo você não tem mais um jardim, você não tem mais um gramado verde, você tem uma plantação de erva daninha. E na nossa vida espiritual é a mesma coisa. A negligência com as coisas de Deus fazem o quê? As outras ocupações, as outras preocupações tomarem conta da nossa vida, e nós negligenciando a nossa vida espiritual, nós desestruturamos e não damos frutos. Outra forma de cuidado desse crescimento espiritual é a poda, cooperar com Deus na poda. Em João 15, 1 e 2 vai falar: eu sou a videira verdadeira e meu pai é agricultor. Todo ramo que estando em mim não dá fruto, ele corta. E todo que dá fruto, ele poda para que dê mais fruto ainda. Quem já viu uma poda sabe que é bem desagradável. Você às vezes tira quase todas as folhas da planta. A planta fica praticamente sem folha. Nem sempre é agradável, mas a poda é absolutamente essencial para o nosso crescimento espiritual. A poda não é uma opção. Lembre-se, Deus é glorificado quando damos o que? Muitos frutos, tá? Em João 15, 8. A poda precisa ser feita para que possamos dar não só frutos, mas dar muitos frutos. E toda vez que a gente pensa em poda, a gente pensa que Deus vai podar o quê? As coisas secas da nossa vida, o pecado da nossa vida. Mas muitas vezes Deus até poda ministérios frutíferos, ministérios vivos, mas que não estão dando fruto na quantidade desejada. Então Deus às vezes poda até ministérios que você crê que sejam frutíferos, mas que não estão frutificando muito, que não estão frutificando a quantidade que Deus desejava. Então ele poda. Às vezes você não entende, culpa o inimigo por essas podas e não entende que é Deus podando a sua vida, às vezes o seu ministério. Para quê? Para dar mais frutos, para dar muitos frutos, porque muitos frutos glorificam a Deus. E como Deus nos poda? Ele usa problemas, pressões e pessoas. Viu aquela pessoa bem difícil que às vezes aparece no seu PGM? E a gente aprendeu que em um pequeno grupo, numa célula, cada 10 pessoas tem pelo menos um chato. E se você não encontrar a pessoa chata, o chato é você. Então, às vezes, Deus coloca pessoas difíceis ou pessoas muito diferentes de você. Para quê? Para podar a sua vida. Se você fala demais, às vezes, Deus vai colocar uma pessoa que fala pouco na sua vida. Para quê? Para podar você, para ver a tua limitação, para você se moldar ao caráter de Cristo. Deus pode usar cada situação de nossas vidas para ajudar no nosso crescimento. Basta apenas assumirmos atitudes corretas. O que é essa atitude correta? Durante a poda você não está murmurando, não está culpando as pessoas e não está culpando a Deus pelas podas. Então, quando você estiver passando por problemas difíceis, pressões no dia a dia, ou está lidando com situações de pessoas, de temperamentos difíceis, lembre que pode ser uma poda de Deus na sua vida. Se você fez esses três primeiros passos, agora o quarto é aguardar a colheita. Em João 12, 24, eu afirmo a vocês que isso é verdade. Se o grão de trigo não for jogado na terra e não morrer, ele continuará a ser apenas um grão. Mas se morrer, dará muito trigo. Jesus destaca que da morte precede a vida. Precisamos morrer para nós mesmos, sufocando nossos desejos egoístas e os desejos da nossa carne, para existir o crescimento espiritual e o fruto do Espírito Santo em nossas vidas. Então, como o grão de trigo morre, nós precisamos o quê? Sufocar os nossos desejos egoístas e os desejos da carne. Aqui em Gálatas 5, 19 e 21, ele vai mostrar quais são os frutos que precisam morrer na nossa vida. Para darmos frutos, precisamos morrer para os nossos desejos carnais. Em Gálatas 5, 19 e 21 vai explicar quais são esses desejos carnais. As coisas que a natureza humana produz são bem conhecidas. Elas são a imoralidade sexual, a impureza, as ações indecentes,
a adoração a ídolos, as feitiçarias, as inimizades, as brigas, as ciumeiras, os acessos de raiva, a ambição egoísta, a desunião, as divisões, as invejas, as bebedeiras, as farras e outras coisas parecidas com essas. Repito o que já disse, os que fazem essas coisas não receberão o reino de Deus. Então, precisamos olhar, analisar a nossa vida. E se nós ainda estamos produzindo frutos da carne, nós precisamos pedir ao Senhor e tomar uma posição contra o pecado e abandonar os desejos da carne, para que a nossa vida flua plenamente no Espírito Santo. Se permanecermos em Cristo, Ele produzirá o fruto do Espírito Santo em nossas vidas. Mas o Espírito de Deus produz o amor, a alegria, a paz, a paciência, a delicadeza, a bondade, a fidelidade, a humildade e o domínio próprio. E contra essas coisas não existe lei. Então, quando nós entregamos a nossa vida a Cristo, as virtudes de Cristo, elas precisam aparecer na nossa vida. Para nós frutificarmos na vida dos outros, essas virtudes têm que ser aparentes na nossa vida, que são amor, a mansidão, a alegria, o domínio próprio, todas essas virtudes que a gente já comentou. Então, como eu falei, quando nós tiramos as ervas daninhas da nossa vida, quando nós nos aprofundamos na palavra de Deus, quando cooperamos com Deus na poda, o que vai acontecer? A colheita. Quando cultivamos raízes profundas, dedicando tempo à palavra de Deus todos os dias, quando nós eliminamos as ervas daninhas da nossa vida, que nos roubam tempo, energia, nos impedem de realizar a vontade de Deus, quando nós cooperamos com o Senhor no processo de poda, sendo agradecidos e louvando pelo que Ele está produzindo na nossa vida, a colheita é inevitável, ela acontece. Então, agora nós encerramos essa nossa terceira parte, que é frutificando na nossa vida, e a quarta parte vai falar sobre frutificar através da nossa vida.